crianças. Teu cu, guria. A gente tava fazendo exercício que tinha que olhar um no olho do outro. Fiquei séria, assim, olhando pra ele. Ele ficou me Eu olhando. fiquei também. No começo tá dando tudo certo. Até ela começar a parecer um fantasma. A gente no exercício lá, mó clima tenso, assim. Mó clima tenso não, mas mó concentração. Aí, você está me assustando. Eu comecei a rir. Mas, gente, olha, eu não sei se eu conto aqui como foi essa parada de meditação. Não sei se eu conto aqui ou se eu faço um vídeo. Tá, muito legal. Foi muito Acho que eu vou contar aqui. Gente, tá muito legal. E eu comi um marshmallow. And I've got too many words. My heart was wrapped in clover. Oh, I found the Gente, ontem fiquei um pouco emotiva. Estava um pouco bêbada, talvez muito, talvez cozida pra caralho. Agora estamos aqui dentro do ônibus, porque a gente vai pra Berlim hoje, que acabou Berlim Affair. Acabou! Mas foi super legal, eu vou explicar como foi melhor em vídeo, explicar também como o Vitor Hugo se conectou com sua deusa interior. Ah, foi lindo. Gente, chegamos em Berlim, tá um calor desse leitíssimo senhor caralho, e olha o que eu tô comendo. Uma sopinha, só pra começar a putaria. Eu sou paixão, eu com sopa, Vitor Hugo com chopp. Ai, gente, só queria mostrar um pouquinho de Berlim pra vocês. E achamos essa rua muito graciosa. Linda, quero morar aqui.